Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Continuando o nosso estudo com o nosso é, Eduardo Guimarães, nós vamos falar sobre Jesus da Fé e Jesus histórico. Eduardo, a formação do cânone do Novo Testamento, ela se. É, foi como feita? Como foi estruturada? Então nós falamos, dona Nena, sobre o Jesus da fé, que é esse Jesus real que nós temos, no nosso coração, esse ser divino que a gente acredita e sente. E o Jesus histórico, que é o Jesus estudado na academia a partir de documentos históricos, né? uh, objetos, achados, enfim. E aí nós vamos entender como é que surgiram os evangelhos né? e como é que depois eles passaram a ser o cânone. Segundo, o, uh, uh, o que se, uh, hoje sabe-se na academia sobre a formação dos evangelhos o, evang o primeiro evangelho a ser escrito foi o evangelho de Marcos o que já é diferente né? nós lemos é. na sequência como é Mateus outro. está lá primeiro nós achamos que Mateus teria sido o primeiro evangelista o primeiro evangelho a ser escrito não o primeiro evangelho a ser escrito foi o evangelho de Marcos segundo uh, o que se tem hoje admite-se que o evangelho foi construído por duas fontes, é a chamada hipótese das duas fontes: é a fonte que e o que vem de Kell de alemão, o Kell em alemão, quer dizer fonte. E como os alemães realmente estudaram esse assunto com muito afinco, com muita dedicação, a fonte que, o que seria essa fonte que? seria as logias, os escritos de Mateus, Mateus fez algumas anotações relacionadas a Jesus, logias. Não era, fique claro, essa, isso que nós temos hoje, o Evangelho que nós temos hoje. Primeiro versículo, primeiro capítulo, segundo. Não, não era isso. Eram sentenças, eram frases, eram falas, falas exatamente, falas, logias de Jesus. Então a, a hipótese da, da construção do Evangelho de duas, de duas fontes então seria o evangelho ou, o que Mateus registrou e depois os registros de Pedro que Marcos é, recolhe para escrever o, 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 o seu evangelho ao que parece Pedro era um homem culto não falava o grego e Marcos falava inculto Pedro era culto inculto, muita... ah, inculto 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 era o pescador analfabeto quando Pedro vai a Roma e ele prega em Roma, quem, isso é uma hipótese, é uma ideia. Quem traduzia, quem falava para o povo entender o grego era o Marcos. Admite-se, então, que Marcos, de tanto ouvir os relatos de Pedro sobre Jesus, depois ele escreve isso que ele ouviu de Pedro. Então, a fonte do evangelho seria o que o Mateus registrou, a fonte que essas logias, com esses relatos de Marcos. Nasce, então, o primeiro evangélico, o Evangelho de Marcos, que não foi escrito exatamente, aí vai dar um nó na cabeça do povo. Quando nós lemos ó, o Evangelho de Marcos, o Evangelho de Mateus, não foram essas pessoas exatamente que escreveram essas coisas, meus queridos. Esses, esses evangelhos foram escritos por outras pessoas depois deles, que é, se utilizaram dos registros deles. Não foram eles que escreveram esses textos. Mas acharam algum índice, algum relato não. que justificasse que foram eles? Não foram eles. É, a, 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 não se sabe quem, as pessoas, os nomes das pessoas que se utilizou desse material que eles anotaram e escreveram o evangelho que nós temos hoje. Mas o fato é que não foram eles. O primeiro evangelho de Marcos admite-se que ele surge e apareceu no ano 70, exatamente em função dessas duas fontes fonte que as logias e esses registros de Pedro, anotados por Marcos. Dali derivam os outros evangelhos. O de Lucas, que, segundo admite-se, ele teria colhido os dados com a mãe de Jesus, já que Lucas ele não conheceu Jesus, o que eles têm, ele ouviu de Maria. O evangelho dele próprio dá a entender em várias passagens de que ele ouviu o relato da própria mãe de Jesus. Daí esse é o único evangelista que fala do nascimento de Jesus. Os outros não falam. Mas, é, é, Eduardo, Maria dá os relatos a Lucas de nascimento, de tudo, mas a vida que Jesus teve, ele já não estava tão perto de Maria. Não é? Nós temos que estudar, por é, exemplo, do nascimento com Maria. Exatamente. Mas dos três anos E depois, e depois é, Maria outros, não, não, não viu não tudo. Por isso que o Evangelho de Lucas, ele não é só o relato de Maria. O Evangelho de Lucas é o resultado do Evangelho de, Mar de Marcos, que já existia. Ok? Quer dizer, quem escreveu. Quem, quem é sido que escreveu o Evangelho de Lucas se utilizou. Do aquilo que já existia no Evangelho de, de, de Marcos, com os relatos que o Lucas ouviu de Maria e compôs, e escreveu o Evangelho de Lucas. E Lucas era muito culto. Ele Lucas pôde era médico, umas... segundo as tradições, Lucas era, era médico, falava bem o grego. Não é? Então, é, é, esse é o é, único é um que fala do nascimento de Jesus. É? É, fala do, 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 do nascimento de João Batista, do anúncio de, de Jesus. É o único evangelista que faz isso, os outros não falam. Então, e, e, então, essa é a origem dos evangelhos em linhas gerais. Depois, forma-se o cânone. Quer dizer, o que é o cânone? Os livros que a igreja vai escolher para fazer parte do Novo Testamento. Esse cânone, é, o primeiro foi o de Marcion, mas que foi depois abandonado. E o cânone vai se estabelecer lá pelos idos de, de 400. De 400 a 450, é que a igreja diz assim: olha. Os livros que vão compor o Novo Testamento serão esses. Os quatro evangelhos, dos quatro evangelistas, Mateus, nessa ordem, Mateus, Marcos, Lucas e João, os Atos dos Apóstolos, que segundo alguns dizem foi escrito também por Lucas, as Cartas de Paulo, as Epístolas de Pedro e o Apocalipse. Então o cânone é isso. É, são esses livros escolhidos pela Igreja para fazer o Novo Testamento. Esse cânone vai ser é, sacramentado, ele vai ser oficializado depois, mil anos depois mais ou menos, que é no Concílio de Trento, lá por 1450, 1530, é que é, o cânone, a Igreja define. Esse é o cânone oficial, reafirmando. Mantendo aquilo que já havia sido estabelecido no ano 400, 400 e pouco. Agora, muita gente ainda fica em dúvida. Lucas é que esteve perto de Maria, e Maria devia saber onde nasceu Jesus. Né? Supõe, sim. <laughs> Supõe, né? lógico. A mãe, né? Aonde nasceu Jesus? Em Belém ou não? Boa pergunta, dona Helena. Porque eu não sei. <laughs> Por que o pessoal disse, Homem é. de Nazaré? As pesquisas adotam, admitem, que Jesus teria nascido em Nazaré. Nazaré. Jesus então seria galileu né? e não em Belém, na Judéia. Né? Mas a questão é controvertida, né? porque várias profecias do Velho Testamento colocam Belém como sendo a, a pátria natal de Jesus. É. Mas eu diria que a tendência hoje é dizer que Jesus de fato nasceu em Nazaré, né? que era uma, uma, uma aldeia minúscula, uma aldeota em, em Nazaré, enfim. Mas é, Jesus teria nascido. A, a hipótese é exatamente mais essa de Nazaré e não Belém. Mas é, é controvertido o assunto. Não chegou sendo à conclusão. E a duração da vida pública de Jesus? Esse assunto Esse... é fascinante. É porque, meu Deus, aquele tempo que ele ficou, não, não há relatos. Há relato um tempo muito curto, não Muito é? curto. Nós só vamos perceber que Jesus teria é, vivido durante 33, 35 anos. Nós vamos ver Jesus aos 12, quando ele é apresentado ao templo. Agora, dos 12 aos 30 anos, não existe nada sobre Jesus. A senhora sabe disso, não é? Qualquer tentativa de levantar o que Jesus teria feito dos 12 aos 30 anos é, é material desconhecido, desqualificado. Não se sabe nesses 18 anos, 12 aos 30, 18 nem nos, anos. Ou, a, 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 nem dos outros relatos dos evangelhos clássicos. Os todos apócrifos, apócrifos não falam. Tem um, um evangelho apócrifo, não me lembro fala qual, que, a, fala, que tem, fala alguma coisa. Mas é tão Pobre o material que não é levado em consideração dos 12 aos 30, então não há relato de onde o que fez onde estava Jesus, possivelmente, tendo de uma abordagem bem humana, estava em Nazaré trabalhando com o pai, né? Como carpinteiro, uma linguagem uma abordagem bem humana. A vida pública de Jesus começa nos seus 30 anos, mais ou menos, para alguns, aos 28. Para outros aos 33 Especificamente, 30 anos. Especificamente num Não se casamento, sabe exatamente. Né? Numas bodas. Nas bodas de Caná, que é só em João que está isso. O Evangelho de João, Jesus, a vida pública de Jesus dura mais ou menos de dois anos e meio a três anos, o Evangelho de João. Nos, nos chamados sinóticos, que é Marcos, Mateus e Lucas, sinóticos, porque os estudos dos evangelhos distinguem, né? O Evangelho de João ele é a parte. Os três outros evangelistas, Marcos, Mateus e Lucas, são chamados de evangelhos sinóticos. Sinóticos quer dizer, são vistos de uma, de uma mesma maneira. Se a senhora ler os três, os três se falam, é, os dados são, são, são aproximados, são parecidos. O Evangelho de João, não. O Evangelho de João é todo diferente dos outros três, os chamados sinóticos. É João que registra o, evangelho, uh, o primeiro milagre em Caná, não é? E ele e, e a vida em João a vida pública de Jesus ela vai durar mais ou menos três anos. Jesus ela vai se dar na Judéia, em Jerusalém quando nos outros três Jesus, a vida pública de Jesus vai se dar na Galiléia em Cafarnaum. Começa olha as diferenças. É, Por que então nesse evangelho Jesus disse que ainda não tinha chegado a hora Maria para fazer o primeiro milagre? É porque ainda não estaria o momento exato, porque depois do primeiro milagre possivelmente pronto, foi ter, curto tendo começado. É, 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 talvez não estaria o, o início, né, não seria aquela hora de começar. Mas ele acaba cedendo e transforma, né? Mas, ah, ocorre a, a transformação do, da água em vinho. Mas esse, esse milagre, repito, então, foi registrado só por João. O Evangelho de João, Jesus tem uma vida uh, de três anos, ele vai. Uh, ele, uh, ele passa por três Páscoas. Na última ele é crucificado. A vida pública de Jesus ela vai se dar na, em Jerusalém, enquanto que nos outros evangelistas, a vida pública de Jesus dura mais ou menos em torno de um ano, a um ano e meio, já é diferente, os três evangelistas. E ela vai se dar não na Judeia, vai se dar na Galileia, preferentemente em Carfanaum. A senhora já percebe aí as diferenças dos relatos. Isso tudo está aí no Novo Testamento. Basta as pessoas compararem e verem que o, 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 o fato é esse. Então, é, a vida pública vai demorar de três em João e de um ano e meio, mais ou menos, um a um ano e meio, nos outros três evangelistas. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da estação C do metrô. Agora, se falarmos, você tocou no assunto calendário e agora Páscoa. Como é esse calendário judaico e a vida de Jesus? Ele era judeu, ela se adiciona exatamente com o calendário judaico? É, o, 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 o ano judaico ele é dividido também em 12 meses, mas os períodos não correspondem exatamente ao nosso. Por exemplo o ano o, o, o ano o perdão, o mês em que Jesus vai, vai ser crucificado vai ser o mês de Nisan que começa mais ou menos entre 14 e 15 do nosso março e vai até mais ou menos 14 e 15 do nosso abril. Né? Nós temos o, o calendário é, é, é solar os judeus tinham um calendário lunar. O dia judeu ele começava às seis da manhã, Daí que quando Jesus encontra com aquela mulher samaritana lá no posto de Jacó, Jesus saindo de Jerusalém e indo para a Galiléia, de, de, da Judéia para a Galiléia, é, Jesus encontra com a mulher na hora sexta. A hora sexta, porque que a hora sexta? Porque o dia começava com zero horas às seis da manhã. Seria nossas seis horas, começa, seria a, a zero horas seis da manhã. Então a hora sexta vai ser de, de zero da manhã, até o meio-dia, que no caso que é a hora sexta. Jesus ele morre na cruz, o Evangelho diz, é a hora nona. O que é a hora nona? É as três da tarde, porque é de zero horas mais nove horas da, corresponde às no, nossas três, três horas da tarde. E o dia fechava, então, ao final daquele dia. Tinha somente doze horas. Ah, então, o então, Jesus vai ser é, crucificado no mês de existe a diferença mas são 12 meses também é, correspondendo aos nossos não exatamente no mesmo período não dura de 1 de março a 31 de março como o nosso caso ele atravessa ele corta o nosso mês no meio. Então essas datas por exemplo como o nascimento de Jesus se é outro calendário se é outra data, é claro que haja dúvidas que tenha sido 25 de dezembro. Não, sabe-se hoje que não foi exatamente 25 de dezembro. O dezembro, primeiro pensou-se em março, depois o nascimento passou para maio, e depois estabeleceu-se em 25 de dezembro. Foi um estabelecimento por definição. Sabe-se que não foi no dia 25 de dezembro que Jesus nasceu. Agora, o dia exato não se sabe, e nem o ano que Jesus nasceu. Estaríamos aí é, entre Jesus teria nascido é, no ano 750-754 de Roma, mas não se sabe exatamente o ano que ele nasceu. Embora para nós o Cristo da fé, isso pouco importa. Essa né? aproximação de datas entre vem, por exemplo, até a Páscoa. É, a Páscoa o curioso é que os quatro Evangelhos embora hajam essas diferenças que nós já falamos aqui com relação à morte de Jesus os dois os quatro são uh, harmônicos a morte de Jesus se deu na Páscoa num período de Páscoa que comemora como a Sona Sabe a saída do povo, do povo hebreu da, da, do, do Egito para a Canaã a Terra Prometida né essa é uma cerimônia muito importante, muito especial. Né? Jeová é, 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 orienta a Moisés que todos os judeus deveriam estar preparados para sair em direção a Canaã. Daí então deveriam já estar com, seus, com as sandálias nos pés, segurando o cajado e comendo o pão, pão sem fermento. E o pão, por que o pão sem fermento? É porque como eles poderiam ser massa a qualquer momento, não poderia dar tempo da massa do fermento agir na massa para crescer. Então o pão asno não vai ser exatamente o pão, o pão que é, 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 não tem fermento, porque o fermento implica em deixar o pão crescer. Como a qualquer momento eles teriam de sair, não haveria tempo para deixar. É a curiosidade, né? A, deveria se matar um cordeiro e o sangue do cordeiro marcar a casa para que Jeová soubesse que aquilo era na casa do judeu e não e, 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 e distinguir a casa do judeu da casa do, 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 do egípcio e, então tanto que na Páscoa então mata-se o cordeiro né, a, a tradição do povo do povo hebreu aliás nós às vezes espíritas aqui no Ocidente espírita não as pessoas de um modo geral acham que a Páscoa é uma data relacionada à morte de Jesus. Não, a Páscoa sempre existiu. Antes de Jesus, essa festa sempre existiu. Coincidentemente, Jesus é morto na Páscoa Judaica. Mas ela já existia, é, independente dele. Eles são unânimes né, a dizer que Jesus realmente teria sido morto numa sexta-feira é, do mês de Nisan. Né, desse mês da Palestina, que vai entre março e abril, que era um dia fixo estabelecido por eles. Agora, no calendário, com todos estes, esta pesquisa de datas agora, que tem se estudado e que é muito proveitoso isto, para saber por que naturalmente se convencionou colocar estas datas. O Natal seria 25, e a Páscoa, porque é... Você acha que isto altera altera a ah, o evangelho ou às vezes estes relatos que mudam a opinião de Marcos com Lucas ou com João. Qual foi a essência que às vezes a pessoa lê, mas deixa de tirar o melhor, a essência. Muito bem colocado, Eu não sei quanto tempo mais nós temos de programa, mas é bom que se diga o seguinte, que nós temos de considerar a, a, a sabedoria de Allan Kardec, quando ele vai cuidar no Evangelho segundo o Espiritismo, ele diz lá na introdução, que o Evangelho, no Evangelho segundo o Espiritismo, ele não se deteve a esses aspectos de autenticidade, de historiografia sobre Jesus. Ele vai fazer o quê? Ele vai tirar do Evangelho é, as máximas morais. Ou seja, o que importa, o que realmente é, importa na mensagem de Jesus. Então o Evangelho segundo o Espiritismo ele vai ser realmente a reunião daquilo fundamental da mensagem de Jesus para nós, pouco importando a essa altura, se ele nasceu em Belém ou em Nazaré, se ele nasceu em tal ano, se ele nasceu 25 de dezembro, 1º de março ou 5 de maio, não importa, então o codificador deve esse cuidado. Aliás, o próprio, lembrei-me aqui do, do Gandhi, né? Esse espírito extraordinário, só sabe que Gandhi foi o único espírito encarnado que Emmanuel elogiou, ele estando ainda encarnado, né? Os espíritos têm muito esse cuidado, né? De não elogiar ninguém antes de encarnar, porque, como dizia de André Luiz, numa trajetória de um quilômetro, muita coisa pode acontecer no último metro, né? Às vezes a pessoa tem uma vida tranquila, boa e tal, e lá no finalzinho pode ter uma conduta equivocada. Mas o Gandhi estava encarnado e Emmanuel, em A Caminho da Luz, faz elogios ao Gandhi. E o Gandhi, sobre o Sermão da Montanha, ele tem um pensamento que eu acho extraordinário. Ele diz assim, se se, se, é, se se confiscasse, se queimasse, se destruísse todos os livros da humanidade, todos eles foram sendo destruídos, e só se mantivesse o sermão da montanha, nada estaria perdido. Tudo estaria pronto. O evang... Portanto, o sermão da montanha é o mais fundamental para todos nós. Agora, Belo pensamento gigante. Então, duro. não importa se é o sermão da planície, se é o sermão do monte, se são quatro versículos, se são doze. O que importa é que aquela mensagem está ali e ela tem uma significação. Agora, para nós. Eu vou perguntar uma coisa a você. Logo após o Sermão da Montanha, é o milagre do pães com peixes, né? É, na sequência, sim. Seria, Marcos, pelo menos. É, que João relato. é diferente. É. É. Por que seria, então, que foi logo após para mostrar que o homem não podia viver sem realmente na terra sentir a necessidade é. do sustento? É. Esse relato é bonito porque a multiplicação, a primeira multiplicação dos pães, foram duas. A primeira multiplicação, ela se dá, Jesus, em algum momento, sentiu necessidade de se... A cena até tem um pouco de, de coisa engraçada, de um aspecto jocoso. Porque Jesus, em algum momento, sentiu a necessidade de se ater, de, de se reunir mais com os seus apóstolos, com os seus mais próximos, é... Então ele, ele se afasta da, do ambiente que estava, né, toma uma barca e vai para um outro local, que ele achava que era mais é, restrito, era um ambiente em que ele poderia reunir-se com os seus mais chegados. Mas ele já era famoso, já havia realizado muitas curas, e o povo sabe ou entende para onde ele vai. E ele foi por mar, ele foi de barco, e o povo foi por terra. Quando ele chega no ambiente, estava todo mundo lá de novo, esperando ele. Ou seja, e naquele momento é que o, o, o discípulo pergunta assim, Senhor, esse povo veio aqui, ouviu o senhor, e eles estão famintos. Eles, e aqui nessa, nesse ambiente não tem o que comer, não tem nada para se fazer. Então, onde ele faz a primeira a multiplicação, que na Gênesis, Kardec explica isso muito bem através de fenômenos de, de, de transporte, né? Nós sabemos que esses fatos, esses, esses, esse, o, o que a igreja considera como milagre, como uma derrogação, como uma, uma, uma coisa fora da lei, a, a luz da doutrina, a maioria desses fatos, os que não são explicados é porque nós não sabemos ainda. Mas a maioria desses acontecimentos estão explicados dentro de uma lei eh, cósmica, dentro de uma lei que nós conhecemos. É. Ah, sem dúvida, Eduardo, a doutrina espírita, estudando os evangelhos, mostram que há coisas que, se há diferenças de datas ou de conceitos, opinião entre seus discípulos e os outros, é o que menos importa, é aquilo que nós devemos ter, a essência dos evangelhos que, é, que, é, que está presente nos quatro, né? No, nos, nos três sinóticos com em João a mensagem é a mesma e se nós seguirmos né, se nós fizermos alguma coisa dessa boa nova né dessa mensagem de libertação nós estaremos bem melhor você acha prudente que o espírita se detenha a estudar estes fatos históricos e tudo isso eu acho que, que é interessante dona Nênia eu acho que nós não deveríamos desprezar. A doutrina espírita, Kardec explica isso de maneira extraordinária no primeiro capítulo de A Gênese, Caráter da Revelação Espírita. A doutrina espírita é a única que considera a, a verdade composta de uma parte revelação e a outra pesquisa científica, pesquisa no mundo é, lógico, no racional. É a única que faz isso. Então, o Jesus histórico é exatamente o substrato é, científico, acadêmico, que eu repito, nos ajuda bastante a entender e validar aquilo que nós entendemos do, nosso, do Jesus. Sem os extremismos, sem as falsas interpretações que tem se feito do Cristo ao longo desses dois mil anos. Nós estamos chegando ao fim do segundo programa. Mas vejam, esse término, o Eduardo, mostra a necessidade do estudo de Jesus histórico. Não ficarmos no processo só da revelação e dos milagres. E eles aconteceram e nós devemos estudá-los como e por quê. É por isso que nós teremos um novo programa para entendermos realmente o Jesus histórico e o Jesus da fé. Até a próxima semana, se Deus quiser.